Kiss no Tube Gospel. Chamado Nicodemos, que veio visitar Jesus uma noite e disse: Rabino, sabemos que você é um professor que veio de Deus, porque ninguém poderia fazer os milagres que você faz a menos que Deus estivesse com ele. A Bíblia diz que Nicodemos era um fariseu. Nós sabemos que os fariseus eram muito rígidos com suas vidas religiosas. Isso significa que Nicodemos estudava as Escrituras todos os dias. Ele as conhecia de cor e teria sido cuidadoso para fazer tudo o que elas lhe dissessem para fazer. Os fariseus iam ao templo e oravam pelo menos 3 vezes por dia. Eles tinham o cuidado de dar o dízimo sobre tudo que eles ganhavam. Eles jejuavam regularmente, mas na verdade do que as Escrituras diziam para eles jejuarem. Os fariseus davam dinheiro aos pobres e faziam muito trabalho bom e voluntário na comunidade. O povo os considerava homens sagrados, que eram muito próximos a Deus. Certamente, se havia alguém bom o suficiente para entrar no céu, era Nicodemos. Mas quando ele visitou Jesus, ele quisesse que Jesus dissesse que ele estava indo bem. Mas, em vez disso, Jesus disse algo que Nicodemos não esperava ouvir. Ele disse que Nicodemos precisava nascer de novo, antes de poder entrar no reino do céu. Nicodemos ficou confuso e perguntou: como um homem pode renascer quando ele já é velho? Poderia ele entrar no útero de sua mãe uma segunda vez e nascer? Jesus disse a ele que ele precisava renascer das alturas, pelo poder do Espírito Santo. E ainda Nicodemos não entendeu. O Velho Testamento claramente mostra que todo mundo é um pecador e necessita um renascimento espiritual. Então, por que Nicodemos, um professor e líder do povo judeu, não entendeu esta importante verdade? Quando o apóstolo Paulo foi prisioneiro em Roma, ele escreveu uma carta para a igreja em Éfeso. Na carta, ele descreveu quão abençoados os cristãos são por causa do que Cristo fez por eles e tê-los encorajado a seguirem sua fé e a viver vidas santificadas. Ele escreveu que havia uma batalha feroz que cristãos teriam que lutar. A batalha não seria lutada contra pessoas, mas contra forças espirituais do mal. Paulo escreveu que cristãos deveriam vestir a armadura completa de Deus a fim de saírem vitoriosos desta batalha. Provavelmente ele teve a ideia da armadura observando os soldados romanos que o estavam vigiando. A primeira peça da armadura era um largo cinto de couro. O cinto é a peça base da armadura de um soldado. Paulo chamou a isto o cinto da verdade. Jesus é aquela verdade. Ele é o único caminho para Deus e sem ele não haveria esperança. Ele é a pedra fundamental da nossa salvação, a base da nossa fé cristã. A próxima peça da armadura era a couraça.
Ela é encaixada e segura pelo cinto e protegia os órgãos vitais dos soldados. Paulo chamou a ela a couraça da justiça, porque a pessoa de fé está completamente protegida na justiça de Cristo contra todas as acusações do diabo. O exército romano era conhecido por cobrir grandes distâncias em terreno irregular. Isto era porque seus soldados usavam botas que protegiam seus tornozelos e pés. E por causa de suas botas, eles eram capazes de se manterem firmes contra o inimigo. Paulo escreveu que cristãos deveriam estar preparados para levar o evangelho da paz para o mundo inteiro, independente dos obstáculos. O diabo tentaria impedi-los, mas com um passo firme, eles seriam capazes de enfrentar seus truques e ataques. O escudo romano era grande o suficiente para cobrir o corpo inteiro de um soldado. Ele era feito de painéis de madeira que eram colados juntos e cobertos com couro. Antes de ir para a batalha, o soldado ensopava seu escudo com água para que ele pudesse extinguir as flechas de fogo do inimigo. Paulo escreveu que o escudo era como nossa fé em Cristo. Nossa fé nos protegerá contra todas as flechas de fogo que o inimigo atire em nós. O capacete era um símbolo da autoridade romana e protegia os soldados contra ferimentos. No entendimento de Paulo, o capacete romano era um símbolo da salvação cristã. Os cristãos confiam que Deus irá protegê-los e preservá-los, não importa quão furiosa seja a batalha. Nossa salvação está garantida por causa da fidelidade de Deus. E nada pode nos separar do amor de Cristo. A espada romana era curta, desenhada para o combate um contra um. É a única peça da armadura que pode ser usada tanto defensivamente quanto ofensivamente. Paulo a chamou de espada do Espírito, que é a palavra de Deus. Jesus mencionou a Bíblia quando ele foi tentado pelo diabo no deserto. E o diabo não pôde lutar contra ele. Finalmente, Paulo escreveu que cristãos deveriam orar um pelos outros. É a oração que mantém os cristãos em constante comunicação com Deus, que nos protege e nos mantém através de todas as provações e tentações. Viu só? O apóstolo Paulo entendia as armações do diabo muito bem. Ele também sabia que para resistir contra qualquer ataque espiritual, nós devemos estar completamente vestidos com a armadura de Deus. E aproveita e dá bastante like para eu saber que você gosta desse tipo de historinha.